Galera, tô aqui no início do vídeo pra pedir pra vocês deixarem o seu like, que é muito importante, mano. É série nova, então, se vocês querem que essa série continue, todo mundo deixando like. É uma nova versão de Escola de Funkeiros, que era uma série que tinha antigamente aqui no canal. Então, vai todo mundo deixando like. Vamos bater a meta de 500 likes pra ter mais vídeos dessa série, mano. Dá um certo trabalho, mano. Tá uma edição muito da hora. Então, assiste esse vídeo até o final. Se você já deixou seu like, coloca hashtag like aí. Se você gosta de funk, coloca hashtag funk. E se você curtiu a série e quer um salve, coloca a hashtag salve aí nos comentários que eu vou estar mandando salve pra todos vocês, fechou? Mano, assiste a série até o final, tá muito da hora, tá muito engraçado, é nóis. E mano, puzida de like pra mim trazer vídeos dessa série todos os dias e tal, e é nóis. E valeu galera, fica com o vídeo. Você acredita que logo hoje, no primeiro dia de aula, eu, MC Kevin, vou ter que vir de pé pra essa escola? Ah, não tô acreditando nisso. Um motorista some, o outro foi pra Nárnia e o outro tá doente. Aí isso ferrou minha vida. E tem cachorro por aqui perto dessa escola. E eu tive que caminhar isso tudo, aquela lonjura lá, pra chegar nesse. Ah, eu já sou magrinho. Se eu chegar, eu vou ficar um. Eu vou sumir, hein? Tô falando certo, eu vou sumir do mapa daqui uns dias. Sério, sem condições mesmo. Ainda bem já chegou, né, nessa escola. Olha só, que beleza. Tem um campinho de futebol aqui pra jogar um futebolzinho com a galera e tal, tal, pá, tal, pê. Nossa, fazer os gols aqui pra impressionar a menininha, né? Claro, eu sei que eu vou impressionar todas as menininhas e tal, pá. Só bora, tá ligado? Vocês acreditam? Eu acredito, sabia? Meu Deus do céu, olha essa escola, caraca. Mas também, ainda bem que eu vim estudar aqui, né? Porque, meu Deus do céu, olha que louco. Gato pra ajudar aqui, vocês acreditam? Nossa, vai ser louco isso aqui. Olha só aí, ó. Olha só, ó. As menininhas ali, ó. Eita, eita, tô vendo que eu. Oh, eita, e aí, brinquedo? Como é que você tá, mano? Nossa, eu não imaginava que você estaria aqui também, não. É, vim aqui aprender mais, sabe, né? Ah, Escola de aprender mais. É, você MCs, tá é. precisando, né? Aprender mais porque você, do jeito que é criança, aí, ó. Tô ligado. É, Você precisa estudar. Você tô aqui acredita, né? dançando. É, né? Tá É, dançando. Vai só pensando em que. criar hit, não, mano. Porque aí você tá falando comigo, você sabe, né? Que você tá falando comigo. Hitmaker. Ô, você cola aí, cola aí, cola aí. Você viu que tem uma menininha aí, ó. Pesadão. Já viu? Véi, tô sabendo que a Dani Russo vai estudar É, aqui, tô mas você sabendo. pode tirar seu É. olhinho, tá? Seus dois olhinhos aí, ó, os aroios que você tem. Você pode tirar, tá? Porque senão o bagulho vai ficar. Ô, filho, você poderia dar licença daqui? Obrigado. Oi, tá. É, porque, né? Você, ó, vai lá, atrás daquela lá que tem um cabelo lá, louco igual o seu, sei lá, se vira. Só A tira MC o. Mirella também vai vir. É, pode pegar ela, vai. Com a poxa crush lá. Tá, você sabe onde é a sala? Deixa eu. Vamos conhecer a escola? Vem cá, já vi por aqui? Ainda não vi, tô esperando só. Tava Olha esperando só. você. Eu queria conhecer logo conhecer, tá ligado? Caraca! Olha aí, é, tem sala que não tem cadeira ainda, só isso, né? Beleza. Olha só, tem um monte de sala sem nada. Eu acho que pode ser sala de música, essas coisas mais pra frente, né? Sei lá. Olha, Acho que é tem. gravação. O pessoal bota os microfones ali com mais Ou de isolado, dança, fica pra melhor. fazer clipe, essas. Nossa, eu tô pra ensinar a gente a fazer clipe. Mano, eu tô muito ansioso, sério, pra estudar aqui. Cada vez mais eu tô. Aqui tem cadeira. Aqui tem cadeira Será que é aqui. essa a nossa sala? Acho que não, né? Tem Eu pouco. acho que tem gente na nossa sala. Vale subir em cima da mesinha, porque se pegar você em cima da. Eita, eu subi. Tá, se pegar você em cima da mesinha, vai acabar com que. É, expulsar a gente daqui. Tá, e eu não quero Ah. isso. A gente não é expulso, não. Não, Olha, aqui. nós somos famosos, só nossa tentação É, aqui. mas a escola é toda de famosos. Não sei se você percebeu, né? Sua jamanta Aqui só no quadrada. ritmo. Mano, para de dançar, cara. Você não sabe dançar. Na moral, você e o Pedrinho, meu Deus, eu não sei por que vocês vão aqui em cima do palco. Por isso que eu contratei dançarina, você acredita? Então, É. eu sou zica, né? Pelo menos você não consegue ficar olhando para dois cantos ao mesmo tempo.
Coisa que eu consigo fazer. Pelo menos eu consigo colocar hit todo dia. Toda vez que eu posto uma música, vira hit mundial, sabia? Babaca. Já você? Faz quanto tempo você não bota uma música de sucesso aí no ar? Acho que já faz uns 4 anos. Mas cola aí, peraí. Eu preciso te contar uma parada. Faz uns 4 anos, cola aí nessa sala. Entra aqui na sala. Hoje de manhã eu recebi a notícia que meu motorista tava doente e também eu recebi uma notícia muito da hora. É por isso que eu não cheguei de carro aqui, é por isso que ele tá doente, tá? Não pensa que eu tô falando da vida, não, porque eu não tô, não. Eu vou lançar uma nova música, já fechei com o Condzilla, tá tudo certinho. Em breve você vai ver minha nova música, meu novo clipe, pesadão. E talvez eu possa te convidar lá pra, sei lá, você participar. Pra dançar só no ritmo aqui assim, ó. É, pra dançar, pra você cantar, não, porque, né, você não canta meio que bem, né, mas, né, brincadeirinha, tá? Aí, ó, canto. Ó! Meu Deus do céu, você acredita que você canta bem? Eu Parabéns. acredito, bora lá, Eu bora lá. acredito, mas você acredita? Eu não acredito não, tá? Tá, onde é que deve ser nossa sala, então? Será que é essa Ô, aqui? Kevinho, Aqui. o vídeo desse menino aqui tá sangrando. Será que aconteceu alguma coisa com Quê? ele? O ouvido desse daqui tá sangrando. Será que aconteceu alguma coisa com ele? Tá normal, ué. Acho que você tá vendo. É. Acho que você tá vendo coisas que esses seus olhos aí. Meteram tinta quando você vai pintar seu cabelo na sua cabeça. Tá. Será que nossa sala é aquela que tem uma galera na frente? Ih, Eu meu. acho que é tudo famoso. Será que a gente consegue entrar? Deve ser nossa sala. Então a gente tem que entrar lá. É, Tá. vou entrar primeiro. Tá. Vai, Eu vai, quero vai, entrar primeiro. vai, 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 entra, entra, entra. Entrei. Colei! É imbecil! Ah, é MC Fiote! MCWM! Milady! Davi! E Ah, Pedrinho? tem um monte de famoso aqui, tem um monte de famoso aqui. Vai, nossa sala, você já. Oi, vai aí, ó. A MC Mirella. Ai, que é, meninas? Oh, e aí, ó, falando com você, ó. Vai ignorar ela. Oi, brinquedo, tudo bom, gato? Desce em cima da mesa, brinquedo. Não se empolga, oxi. Peraí. Cadê a Dani Russo? Você poderia me explicar cadê a Dani? Vem cá, Eu acho que é. brinquedo. Mas Vem ela não cá. tá aqui. Cadê a Dani? O sol. Eu vou te Eu matar. acho que é. Se ela Eu acho faltou. que ela tá É atrasada. mais que ela faltou o primeiro dia de aula, né? A maioria das pessoas faltam o primeiro dia de aula. Inclusive, cadê o Godzilla que eu soube que ele vai dar aula pra gente? Eu conduzi ele dando aula pra gente. Quem vai dar aula pra gente? Sou eu. Tô aqui já. Tá, então dá Pronto. aula aí. E aí, Pedrinho? Nossa, você tá com a voz perfeita. E aí, Fioche? E aí, MC Lan? Por que tá todo mundo me ignorando e olhando pra minha cara ao mesmo tempo? MC Lan novamente, parará, pá, parará, Da pá, hora. Da hora. Eu vou sentar aqui na minha cadeira. Ô, brinquedo, você vai dar aula, então? Você não ia dar aula? Eu não tô sabendo pra mim, eu vou saber pros outros. É, você não sabe nem cantar, nem fazer isso. Imagina. Tá, Por eu que vou... tá todo mundo olhando pra gente? Sei lá, é porque eu sou bonito, tá? Eu vou ensinar aqui, tá? E aí, gata? Ô, brinquedo. Eu já vou falando, se a Dani Russo não comparecer, tá? Vacilou, perdeu o Playboy, tá? Ó. Tá? Só pra constar. Ó, eu vou dar aula aqui, tá? Vou começar aqui. Não é o professor, mas eu vou dar aula e tem cachorro latindo aqui do lado dessa escola. Eu já vou falar que eu não gosto de cachorro, tá? Porque escola atrás da gente. Tá. Ó, 2 mais 2 é quanto, brinquedo? Brinquedo, vai sentar. Tô sentando, Vai logo. Tá, 2 mais 2 é quanto? 2 mais 2 é 5. Ali, ó, fish. É fish, não é 5. Seu inglês tá ótimo, hein? Ó, eu prefiro o inglês de MC Lan, filho. Ah, eu prefiro o inglês de MC Lan. Você tá ligado, né? Que o inglês dele é zicoso. Ele faz música até em inglês, né, MC Lan? Boa. Tá, 2 mais 2 é fish, tá? É peixe. 2 mais 2 é um peixe. Você não sabia disso? Também, né? Meio, né? Que você tá olhando? Você tem que se aproximar, né? Pra tentar ver direito. Já engoliu o quadro, hein? Não,
Tô quase, tá de quase. Forca? Olha o Pedrinho aqui, ó. O Pedrinho, por que você se desenhou no quadro? É mesmo. O Kevinho, por que tem cachorro lá fora? Olha a janela aqui, que tá cheio de cachorro aqui fora. Tá olhando pro quadro. Não, aqui é janela. Você tá olhando pro quadro, sua jamanta. É porque eu sou meu zaru, entendeu? Aí. Percebeu agora sozinho, foi? Ah, tá. Beleza. É, pelo reflexo da janela. Beleza. Tá, eu não vou ficar nessa sala, não. Eu acho que nem o professor veio no primeiro dia de aula. Eu acho que eles deixaram a gente pra se conhecer mesmo. Eu vou ver as menininhas aqui. E aí, rapaziada? Olô. Tchau pra vocês. Nhanhã. Nham. Daqui a pouco eu te conto. Vou ficar aqui pro brinquedo não ver. Eita, ele viu. É, brinquedo. Pode ficar aí sozinho. Ou vou sair. Sozinho. E aí, rapaziada? Sai daqui, garoto. Nossa. Ô, brinquedo, ela tá chamando lá, ó. Ela gosta de ver seus cabelos coloridos. Cuidado pra não bater na parede, tá? Aí. Ai, socorro, help, me help, help. Ela me ameaçou. Podemos ver que as meninas daqui é louca, tá? Vou caminhar por aqui. Vamos ir no campinho de futebol? Bora, vou chegar primeiro. Mas peraí, vamos conhecer essas outras salas aqui, né? Que a gente não viu ainda. Que é isso? Já tô voltando. Biblioteca. É isso aí mesmo. Biblioteca. Tá, aqui tem outra. Eu queria só saber onde é que vai ser a sala de música e tal. Porque, na moral, eu soube que tem um segredo nessa biblioteca aqui. Quer saber? Ó, você fica olhando, contando quantos livros tem. Se você contar 25 livros, você ganha na Mega Sena. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 25. Fica aí contando, trouxa, beleza, falou, otário. Como é que ele não... Cadê ele? Deixa ele lá contando. Ah, porque ele é muito burro. Eu já vi que é, né? Meu Deus do céu, eu vou trollar ele, tá? Que susto! Meu Deus, você... Esses olhos aí... Na moral, porque eu juro que eu não... Que hoje, esse primeiro dia de aula, não vai ter nada aqui, não. Eu acho que eu vou ficar dando um rolê por aqui. Vou ficar aqui nessa arquibancada. Vou dormir, eu acho. Porque, pelo verde, não vai ter nada que preste aqui hoje. Então, eu vou tirar uma sonequinha aqui. Vou me sentar aqui. Vou dormir aqui. Tá, porque eu tô cansado, porque eu fiz muito show. Então, eu vou ficar aí correndo, igual um retardado. Eu dormi aqui. Boa noite aí, sei lá. Quando tocar o sinal, me avisa, tá? Vê se avisa mesmo. Okay. Vê se me enxerga aqui, tá? Vê se olha pro lado certo. É nóis.